E aí, pessoal, tô com uma placa aqui da Interface. Desculpa que a primeira gravação o áudio ficou ruim. Eu tive que limpar todo o áudio e fazer um comentário por cima aí, tá? É uma geladeira Electrolux DF52X, tá? Ela estava com a oxidação na interface por conta de umidade e tal, embaixo dos capacitores, do lado do CI, daquele display, estava com um ponto de oxidação, estava meio cinzenta, tá? E o que eu fiz? Eu peguei e retirei ela, porque ela não obedecia os comandos. Você não conseguia travar, nem destravar, nem alterar a temperatura nenhuma da geladeira. Eu peguei, tirei ela e comecei a fazer a limpeza. Olha embaixo dos capacitores, eu mostrando aí no vídeo, tá vendo? Escuro, tipo uma carbonização, tá? Lá no jump também. E estava dando interferência na placa. Eu utilizei um limpa-contato, tá? Aí um limpa-contato para fazer a limpeza da placa. Sem precisar, não precisei trocar interface, somente eu fiz a limpeza dela. Tá aí no e depois eu apliquei um verniz de proteção da placa, tá? Consegui resolver o problema sem fazer a troca da interface. Embaixo desses capacitores, por conta da umidade, estava todo oxidado, estava alterando a programação. Ali o momento que eu apliquei o limpa-contato, tá vendo? Nos capacitores. Eu utilizei também uma escova também, tá, pessoal, para fazer a limpeza. No próximo vídeo eu vou mostrar a vocês como ficou. Pessoal, eu passei também esse produto aqui, tá? Ele é um protetor, ele é um verniz, tá? Eu passei em todas as partes da placa onde eu limpei. Tá? Ele forma uma película, tá? Uma camada de proteção e não deixa a umidade penetrar, causando um novo dano à placa, uma oxidação. Eu passei nesses pontos aí que foram embastados e foram limpos, tá? É, Depois disso eu instalei na geladeira e vou mostrar agora no próximo vídeo. Aí, pessoal, serviço finalizado, instalado e a geladeira funcionando corretamente sem nenhum problema, tá? Então fica a dica para vocês aí, ao invés de trocar a interface, faça primeiramente a limpeza, dá para vocês economizar o dinheiro, tá bom? Geladeira travada, painel travado, somente a limpeza da interface. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.